curso do nosso novo amigo Narvi, a Tina revelou como podemos reavivar o animal de estimação dele. Tínhamos de ir ao lago arco-íris num balão de ar quente. Uau! Isto é divertido! A lenda de Narvi, parte 3. Equipa, aterragem de emergência. Não foi entusiasmante? Entusiasmante? Quase nos espinhamos. Estou tonta. Finalmente chegamos. Onde está o lago? Ainda não chegamos lá, Tina. O lago arco-íris fica do outro lado da montanha. O quê? Oh. Água quente, mágica e pura, tão fresquinha com bolinhas. Vamos ver. Segundo o meu mapa, estamos muito perto. Só temos de atravessar aquela gruta. Está escuro demais. Não consigo ver nada. Dimi, ninguém consegue. Tenho uma ideia. Oh! Tão fixe! Venham, vamos seguir o rio. Assim ninguém se perde. Ok, boa ideia. Vamos a água quente, mágica e pura, tão fresquinha com bolinhas. Socorro! Estamos aqui! Uau! Neve! Adoro! Que fixe! Isto é neve? Que bonita! Nunca tinha visto neve. Para que serve? Para fazer outras lojas. Toma! Estamos numa missão importante. Alguns de nós querem voltar a ser um animal a sério outra vez. É verdade, pobre Nara. Oh, era a última. Água quente, mágica e pura, tão fresquinha com bolinhas. Água quente, mágica e pura, tão fresquinha com bolinhas. Será que vamos lá chegar? Nem me apetece cantar mais. Põe-se perfumados. Vão ficar espantados. Finalmente, estou tão nervoso. Uau! Lago Arco-Íris. Lembram-se da cerimónia? Cantamos alto para ajudar a nossa amiga. A Nara é submergida 3 vezes, mas temos de ter cuidado. Pode ser de noite para os peixes. Onde está a piada? Temos de ajudar a nossa amiga. Se o lago está congelado, como é que vamos submergir a Nara? Congelado? Oh, não. É fixe. Podemos patinar. Lady, cuidado. Uau, como é que faz isso? Quero tentar. Isso são passos avançados para dançarinos modernos. Cuidado, Narvi. O gelo está a partir-se. Não te mexas. O que devemos fazer? Ajudem-me. O gelo é fino nesta zona. Vou cair à água e está gelada. Sai daí. Espere aí. Tenho uma ideia. Transformaste o gelo em ouro. E já não se está a partir. Mas estamos sempre a perder o equilíbrio. Viva o Narvi! Estão prontos para cantar? Este feitiço, boa sorte, nos vai dar. A água vai resolver. Água quente, mágica e pura, tão fresquinha, mais uma com bolinhas. Não submerges na banheira. Mais energia. Água quente, mágica e pura, tão fresquinha, com bolinhas. Que divertido! A água estava fria! Temos de falar! Com o teu poder e o meu talento, podemos fazer ótimos negócios! Missy, para de falar de trabalho com o Narvi só um segundo! Preparei-lhe uma festa de boas-vindas especial! Obrigada, bebês! Golden Magic Tears! Uau! Fantástico! O Narvi e a Nara ficaram no vale para sempre com os seus novos amigos. Uau! Gelado dourado! Que delícia! Não sabe nada. Mas ficas com a língua amarela.